Fala galera, Xande, o canal Xande Games One, trazendo mais um vídeo aqui de Genshin Impact. Vamos ao vídeo final dos fantasmas de Tsurumi. Vou mostrar aqui primeiro o barqueiro, que é o último fantasma. Mas se você falar com ele antes de concluir a missão que guida as gemas dos outros fantasmas, nada acontece. Nesse local, em Pico Shiriruko, tem vários fantasmas aparecendo, mas nenhum deles você pode interagir. Eles até somem quando você chega perto. E tem o barqueiro que, sinceramente, não importa o que você responda, ele não fala coisa com coisa. Já deixou sua inscrição aí, galera? Se inscreve, fortalece o canal, deixe seu curtir. Ficou com alguma dúvida? Bota aí nos comentários pra mim. E não importa, aí como você pode ver, pode responder outra coisa, pode responder o que for, você tem que completar todos os fantasmas. E eu já trouxe o guia de todos os fantasmas aqui no canal. Depois de você concluir todos os fantasmas, é só ir falar com o barqueiro. Com essa música melancólica do lugar. E, sinceramente, não fala coisa com coisa, tá? Ele continua não falando coisa com coisa. Então você vai ter a sensação que vai estar fazendo algo errado. Porque ele vai dizer basicamente as mesmas coisas. Aí você fala, tipo, você tá me ouvindo? Fala de novo. Simplesmente isso. Aí todos vieram, ele agradece você e vamos a, como dizia antigamente, a cutscene. Todos os fantasmas simplesmente partiram dessa para melhor. Excellent. These spoils will boost morale. Paisagem magnífica até onde a vista alcança, conquista secreta. Conquistada por ter completado todos os fantasmas, então dá pra dizer que esse baú é o do barqueiro. E é isso, galera. Muito obrigado. Qualquer dúvida, deixe nos comentários. Deixe seu curtir. Até o próximo vídeo e falou!